tá caro. Preciso pensar um pouco mais. Hoje eu vou te mostrar como é que você supera cada uma das objeções e parar de deixar dinheiro na mesa. Eu vou te ensinar técnicas práticas e simples para você quebrar qualquer objeção. E vou configurar uma coisa na tua cabeça para a próxima vez que um cliente chegar para você e falar tá caro, você não ficar com raiva do cliente e sim feliz, porque você sabe que a venda será fechada. Mas Thiago, por que é fundamental saber lidar com objeções? Toda vez que um cliente chega com uma objeção, não é que ele tá achando caro, não é que ele não quer comprar, não é que ele tá fazendo você perder tempo. Simplesmente é que ele está com uma insegurança. Estudos mostram que para um vendedor conseguir efetivar uma venda, ele precisa superar, na média, 4 objeções. Só que 80% dos vendedores desiste na segunda rejeição. O que significa que a maior parte dos clientes que poderiam estar comprando de você nesse momento estão sendo perdidos. E o teu vendedor tá alegando que tá sendo perdido porque o cliente não tem dinheiro, porque o cliente não tem prioridade, porque o cliente não quer comprar ou porque o cliente preferiu, nesse momento, pensar um pouco mais. Toda vez que um cliente chega com uma objeção, para mim é uma festa, é uma comemoração. Porque só existe objeção de quem tá cogitando tomar uma decisão. Quem não vai comprar nem volta para falar contigo de que está com dúvida, de que achou caro, de que precisa de mais informação. Quem não vai comprar simplesmente desaparece e para de te atender. Se o cliente voltou para você e falou está caro, ele tá pedindo a tua ajuda para tomar uma decisão e você tem que comemorar, porque na tua frente tem uma oportunidade de transformar um potencial cliente em receita. E detalhe, quando o cliente chega e fala que tá caro e você briga com ele, ou você fala que vai conversar com o teu gerente, ou que você responde qualquer outra coisa que não conduz ele pro fechamento, você tá trabalhando pro teu concorrente, porque o teu concorrente vai estar disposto a prestar um serviço pior, com menos margem, cobrando mais barato. Então, vamos parar de deixar com que as suas emoções roubem o teu resultado. E detalhe, me conta aqui embaixo, qual é a objeção que você mais pega? Quem sabe eu não gravo um vídeo falando especificamente sobre isso. E já deixa sua curtida, porque esse conteúdo tá sendo disponibilizado para você gratuitamente. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve agora e marca no sininho. Toda vez que eu lançar um vídeo, eu vou te avisar. Estou fazendo um treinamento em 5 aulas, onde eu vou te dar acesso ao método poder. Eu batizei esse treinamento de treinamento demanda infinita e vai ser um desafio. Eu vou te mostrar como é que você gera uma grande quantidade de oportunidades qualificadas e converte pelo menos 30%, escalando a tua empresa. E eu não vou te falar sobre teoria ou coisas que eu li no livro. Eu vou te mostrar o que eu apliquei em 8 das 10 maiores empresas de tecnologia presentes no Brasil. Exatamente o que eu fiz dos meus clientes para gerar 1,8 bilhão de reais de faturamento nos últimos 24 meses. Se você quer, de fato, dominar esse jogo, vou deixar o link fixado do primeiro comentário para você se inscrever no treinamento demanda infinita. Existem 4 principais objeções que, nesse momento, estão tirando faturamento e receita da sua empresa. Primeira grande objeção, está caro. Segunda objeção, eu não sei se funciona, falta de confiança. Terceira objeção, falta de necessidade. Eu acho que eu não preciso disso agora, eu posso analisar essa solução um pouco mais para frente. Quarta objeção, falta de urgência ou de tempo. Agora eu preciso separar 2 coisas na sua cabeça. Primeiro, como é que você se prepara emocionalmente para as objeções? E segundo, como é que você conduz o teu processo de vendas para matar as objeções antes delas surgirem? Primeiro ponto, é muito comum o vendedor ficar triste ou chateado com o cliente quando o cliente chega e fala, tá caro, preciso pensar um pouco mais, nesse momento eu não vou tomar essa decisão. Normalmente o vendedor acredita que a objeção é para ele e não para a oferta que foi feita. E ele leva isso para o lado pessoal, fazendo com que ele perca o controle, fique irritado e se altere emocionalmente. Vamos reconfigurar isso na tua cabeça? Toda vez que um cliente chegar para você com uma objeção, mesmo que ele fale que tá caro, ele não tá desmerecendo o teu trabalho, ele não tá desmerecendo o teu produto, ele não tá falando mal da tua empresa. Ele tá apenas dizendo que ele não entendeu exatamente o valor e que ele precisa de um pouco mais de ajuda para poder tomar essa decisão. Toda vez que o cliente compartilhar contigo uma objeção, mesmo que seja de uma maneira um pouco mais grossa ou de uma maneira um pouco mais incisiva, não leve pro lado pessoal. Entenda que na tua frente tem uma pessoa que precisa da tua ajuda e com isso, se concentre em entender um pouco melhor o que tá acontecendo do que ir direto pro embate. A melhor maneira de contornar uma objeção não é ir pro confronto com o cliente, é ir pro lado do cliente e falar, cara, deixa eu entender um pouco mais. Você achou caro, mas você está comparando essa solução com o quê? Você achou caro, mas qual era a tua expectativa de investimento? Você de fato achou caro ou está acima da tua capacidade de investir? Você precisa isolar a objeção e contornar ela individualmente, mas nunca deixando que a sua emoção trabalhe. Pensa comigo, toda vez que alguém age de qualquer forma, sempre tem uma intenção positiva por trás. Pode ser que a intenção positiva desse cliente seja negociar um pouquinho de desconto. Pode ser que a intenção positiva desse cliente seja de fato conseguir comprar e hoje está fora da realidade dele. Se coloque do lado dele, se coloque como um parceiro, como um amigo que quer ajudar ele a tomar a melhor decisão. Agora vamos para como eu isolo as objeções para fazer com que elas caiam antes mesmo delas surgir. Quando você compra algo, você toma 3 decisões. E, na verdade, você precisa fechar essas 3 portas para conseguir fechar qualquer venda. Primeira porta, prioridade. Já no início da sua conversa, assim que você se conectou, que você quebrou gelo, que você trouxe o cliente para perto, pergunte para ele qual é o principal problema que você resolve. No caso da Growth, a gente resolve o problema de falta de vendas. Hoje, é uma prioridade para você aumentar vendas? Não fale nada. Solte a pergunta e deixe o teu cliente responder. Se o teu cliente falar que não é uma prioridade, não adianta você avançar.
avançar. O trabalho de vendas não é transformar não em sim. O trabalho de vendas é identificar quem de fato está preparado para comprar. Me conta um pouco mais. Para você, é uma prioridade resolver esse problema a qual a tua oferta resolve? O cliente falou sim, beleza, primeira porta fechada. O cliente falou não, acabou o atendimento. Pensa comigo. Nesse momento, quantos problemas você tem? Olha, eu preciso achar um apartamento, eu preciso contratar um diretor financeiro, eu preciso montar um fundo de investimento, eu preciso aumentar a captação de recursos para o desenvolvimento do meu sócio. Eu tenho 20 problemas. Qual que eu estou, de fato, gastando energia? Aqueles que são prioridade. Quantos problemas você tem nesse momento que você não está nem buscando uma forma de resolver? Se o teu cliente não verbalizar que é uma prioridade, você não vai conseguir fechar uma venda. E tem um segundo ponto. O nome dessa estratégia é a utilização de um gatilho mental chamado compromisso e coerência. Esse compromisso e coerência foi descrito no livro Armas da Persuasão, por Robert Cialdini. Ele percebeu em diversos estudos e pesquisas que quando a pessoa assume um pequeno compromisso, ela tem uma tendência a assumir um compromisso maior. Então, antes da gente falar de produto, antes da gente falar de solução, vamos fazer com que o cliente assuma um compromisso com a resolução do problema. Segunda porta, solução. Se você fez um bom diagnóstico, você investigou necessidade, mapeou orçamento, você apresenta o teu produto dentro da capacidade de investimento que o teu cliente tem. Assim que você acabou de apresentar a tua solução, que explicou como você funciona ou como você vai fazer ele conquistar o resultado que ele está buscando, a tua próxima pergunta é: você consegue ver o teu problema sendo resolvido por essa solução? Se o cliente falar que sim, podemos avançar. Se o cliente falar que não, você tem que voltar para a investigação e entender o que ele precisa como solução. Olha, aqui a gente fizemos duas coisas muito importantes. Confirmamos que é uma prioridade e confirmamos que a solução resolve o problema. Última porta, custo-benefício ou investimento. Warren Buffett tem uma frase emblemática que ele fala: preço é o que eu pago, valor é o que eu levo. Quando eu entro na ponta de investimento, meu objetivo não é mostrar quanto vai custar. Meu objetivo é mostrar quantas vezes esse investimento retorna. Então, você concorda que investindo na aceleração da Growth Machine, se eu aumentar em 10% seu volume de vendas mensais, a gente consegue trazer para você dentro de um ano quase 5 vezes o valor que você vai investir no nosso acompanhamento? Concordo. Você concorda que o custo-benefício é extremamente relevante e que cabe exatamente dentro da tua expectativa de investimento construir o setor comercial que você sempre sonhou? Sim. Fechei as três portas, a venda está fechada. Qualquer objeção surge em um desses três pontos. Você tem que conduzir o teu processo comercial de maneira que ao longo do processo você vai matando. Agora, sabe o que a maioria dos vendedores faz? Faz uma conexão rasa, sem quebrar gelo, sem fazer rapport, sem estar efetivamente conectado com o cliente. Avança para a apresentação de produtos, sem saber de fato que parte do produto o cliente precisa. Apresenta o produto inteiro, o que faz com que o cliente não consiga absorver de fato o que você faz e seja cansativa essa demonstração. E por último, manda uma proposta por e-mail. Genérica, abstrata, sem validar os pontos. E o cliente faz o quê? Não lê nada da tua proposta, vai para a última página, vê o preço e nunca mais te atende. Por que é difícil vender? Porque você está conduzindo da maneira errada. Se você, primeiro, durante a tua conexão, quebra gelo, faz rapó e pergunta para o cliente: é uma prioridade resolver o problema? Check. Primeira porta fechada. Segundo, demonstra o teu produto dentro da necessidade do cliente. Você não vai mostrar nem a mais nem a menos. Você vai mapear o que ele precisa e mostrar como você resolve. Ok, eu entendi como eu faço para fazer com que a objeção nem surja. Mas a objeção acabou surgindo, Thiago. Como que eu faço para contornar? Eu vou te dar agora a explicação definitiva para você contornar as principais objeções. Cliente chegou e falou: está caro. Como é que eu lido com essa objeção? Dan Ariely, no livro Previsivelmente Irracional, explica que nós nunca achamos algo caro ou barato de forma isolada, e sim sempre de maneira comparativa. Quando você acha um item caro ou barato, você está comparando com outro item. O que é fundamental? Você analisar como essa percepção surgiu no seu cliente. Primeiro, com o que ele está te comparando. O produto ou serviço que ele está te comparando nesse momento possui as mesmas características que o seu? Trabalhe não ficando irritado com a informação compartilhada. Sempre comece agradecendo pelo fato do cliente ter compartilhado contigo. Lembra que existe uma intenção positiva e a maior parte das pessoas nem te conta que achou caro, simplesmente desaparece. Normalmente, quando um cliente chega para mim e fala que está caro, a primeira coisa que eu falo é: cara, obrigado por compartilhar a sua percepção. Já tive alguns clientes no passado que tiveram uma percepção semelhante. Mas vamos entender um pouco mais. Você achou que o produto que eu te apresentei está com um custo acima da tua expectativa de investimento ou você está comparando ele com outra solução? Investiga. Não fique irritado, não fica puto, nem tampouco fala que você vai pedir pro teu chefe um desconto. Quando você dá desconto assim que o cliente fala que tá caro, você já mostra insegurança e fraqueza. Você cria no cliente uma percepção que é: será que de fato ele me falou a verdade quando ele me apresentou o preço ou ele fez um preço mais caro porque me achou com cara de bobo? Você vai ferir a confiança e o relacionamento. Próxima objeção: não tenho tempo. Não tenho tempo não é uma objeção legítima.
é uma objeção de urgência. Por quê? Se você foi consultivo o suficiente durante o seu processo de investigação de necessidade, você mapeou com o cliente quanto está custando a situação atual. Você precisa retornar nisso. Olha, a gente conversou que a tua operação comercial hoje não bate meta. Você está dizendo que você não tem tempo para mudar ela. Mas se você continuar da maneira como você está hoje, onde é que você vai estar daqui a 6 meses? Que resultado você vai estar conquistando? Será que a tua empresa continua onde você gostaria ou talvez o seu resultado piore? Sempre trabalhe a construção de percepção de urgência e de problema. Todo problema ele tem duas variáveis. Frequência, ou seja, quão frequente o problema acontece, e severidade do problema. Todo mundo fala que o avião é o meio de transporte mais seguro do mundo. Só que se um avião cair, todo mundo que está dentro dele morre. É frequente um avião cair? Não. É muito raro um avião, de fato, cair. Só que, se ele cair, vai ser um grande impacto. Normalmente, a prioridade de resolver um problema tem a ver com a frequência e com o impacto do problema a qual está acontecendo. Quando um problema é pouco frequente e de baixo impacto, a maior parte das pessoas vai empurrar para frente, não vai decidir. Quando o impacto é muito alto, mas pouco frequente, a maioria das pessoas também não vai se preocupar. Quando o cliente tem uma frequência alta, mas um impacto baixo, é algo que eu gostaria de evitar e de resolver, mas não tá me custando tão caro. O que você precisa posicionar? Sempre que o problema é frequente e de alto impacto, mostrando para ele quanto vai custar uma vez que aconteça e fazendo com que ele veja na cabeça dele que o cenário do problema é inevitável. Olha, é melhor a gente fazer isso tendo tempo do que você precisar correr atrás de resolver esse problema quando isso for urgente. A maioria de nós gosta de procrastinar e tenta economizar energia. O teu desafio é transformar o cenário futuro num cenário presente. É parecido com fumar cigarro. Cientificamente falando, é comprovado que o consumo da nicotina é prejudicial à saúde. Não podemos garantir se você vai ter câncer, se você vai ter enfisema ou qual outra doença você vai contrair. Mas todas as pessoas que fumam estão assinando um contrato com a morte. Por que mesmo assim as pessoas fumam? Porque elas olham que a consequência gerada pelo cigarro só vai estar no futuro dela e não no presente. O que eu preciso fazer para convencer uma pessoa a parar de fumar? É só eu levar ela dentro de um hospital que trata de pessoas com enfisema pulmonar. Se ela vê uma ala inteira de pessoas tentando respirar e não conseguindo, automaticamente essa pessoa vai olhar e vai falar: não é aí que eu quero chegar, não é esse o meu futuro. O que eu preciso fazer com o meu cliente? Exatamente igual. Tem que mostrar que o problema futuro está no presente. Próxima objeção: vou pensar um pouco mais. Normalmente, quando o cliente diz que vou pensar um pouco mais, é porque ele não está 100% convencido de que ele precisa de você. A melhor maneira de você responder essa objeção é: olha, a maior parte dos meus clientes que dizem que precisam pensar um pouco mais, normalmente eles falam isso porque falta alguma informação. Agora deixa eu te falar, eu sou a melhor fonte de informação que você pode ter. Me diz, quais são suas dúvidas ou quais são suas inseguranças? Deixa eu te ajudar a tomar essa decisão, porque eu posso te mostrar exatamente onde você chega a partir do momento que a gente trabalha junto. Então, me conte um pouco mais. Por que você precisa pensar um pouco mais ou qual é a tua principal insegurança que te impede de fechar negócio hoje? Sempre se coloque do lado do cliente disponível para ajudar ele. Mostre que você não está simplesmente preocupado em fechar uma venda e sim construir uma parceria de longo prazo. Reforce que o teu objetivo não é trazer mais um faturamento. O teu objetivo é assinar uma parceria onde você vai construir um importante caso de sucesso. Traga provas sociais de pessoas parecidas com ele que tinham o mesmo problema e que hoje estão conquistando um resultado muito melhor. Quanto mais depoimentos, quanto mais videocases, quanto mais prova você tiver, mais fácil se torna fechar a venda. Agora vem a objeção mais difícil de todas: não preciso da sua solução. Normalmente isso acontece por conta de um erro de diagnóstico. Das duas, uma: ou você não mediu prioridade, ou você não mediu o impacto do cenário atual do cliente. Volta para o diagnóstico e mapeia. Quanto está custando ficar na situação atual? Quantas oportunidades esse cliente está perdendo? Por que que ele continua tendo o resultado que ele está tendo, se ele poderia ter um resultado muito melhor? Faça uma ponte entre o passado e o futuro, mostrando que os problemas vão ficar cada vez maior e vai se tornar cada vez mais difícil conquistar o resultado que ele busca. Faça ele criar uma percepção de que, se ele não mudar imediatamente, ele vai passar por um grande problema. Ferramentas como spin selling, como venda consultiva, como venda desafiadora são muito úteis. Eu já gravei vídeo no passado aqui no canal explicando exatamente como você aplica essas técnicas. Estude o spin e eu vou deixar um link na descrição desse episódio para você estudar o spin selling, porque isso vai mudar o teu nível de jogo. Agora é aquilo, né? Para você que está buscando escala, 3C Plus é uma ferramenta que vai automatizar o teu trabalho, vai te trazer mais receita e vai te fazer conseguir tornar o teu time mais produtivo. Se quiser fazer um teste gratuito, desde chatbot a ferramenta de automação, eu vou deixar um link fixado na descrição desse episódio. Lá você pode fazer o seu cadastro e conquistar 20% de desconto no teu primeiro ano dentro da 3C Plus. Agora é aquilo, não adianta você assistir esse vídeo até o final e não aplicar isso na tua empresa. Aplica hoje e volta aqui para me contar como foi contornar a objeção. Se você ainda não está inscrito, se inscreve agora e deixa sua curtida, porque isso vai mostrar para o YouTube que esse conteúdo foi relevante.